Okay. Muy buenas tardes para todos. Bienvenidos al Seminario Internacional de Arquitectura número 28 que organiza la Maestría en Arquitectura de nuestra facultad. Hoy tenemos el gusto de compartir el espacio, de invitarlos a estar estos tres días, hoy martes, mañana miércoles y el jueves, de 2 a 4, con la invitada Marta Moreira de Brasil. Voy a permitirme como hacer una breve reseña, que solo la haremos hoy, pero me parece importante que conozcamos un poco quién es nuestra invitada. Marta es socia fundadora de la Oficina de Arquitectos, MMBB, es arquitecta graduada de la Facultad de Arquitectura y Planificación Urbana de la Universidad de Sao Paulo y es profesora de diseño en la Escuela de la Cidade desde 2002. Se destaca por el desarrollo de proyectos en edificios públicos e institucionales y en urbanismo a través de su estudio MMBB Arquitectos. Ha llevado a cabo proyectos en colaboración y asociación con diferentes arquitectos y firmas consultoras, lo que le permite la estructuración de una actividad multidisciplinaria muy importante para su despacho, acorde a la complejidad de los proyectos urbanos. La preocupación por una actitud reflexiva y crítica en sus operaciones conduce a la expansión de las actividades de MMBB Arquitectos hacia el mundo académico y cultural. Así, con sus socios, ejerce una producción paralela, participando en eventos culturales, exposiciones, bienales, así también como en el desarrollo de la actividad académica en enseñanza y en investigación. Ha colaborado en distintos proyectos con el ganador del Pritzker, Pablo Méndez da Rocha, desde 1995. Su trabajo ha ganado reconocimiento, siendo publicado en varios países del mundo. Su despacho de arquitectura, MMBB, fue fundado en 1991 por Marta. Ahora es socia con Milton Braga y María Joao, abordando por más de 20 años proyectos en diversas escalas, ámbitos y contextos, entre los que destacan edificios institucionales, equipamientos sociales y de infraestructura urbana, conjugando una postura reflexiva y crítica en la práctica cotidiana y en el ámbito cultural y académico, participando y organizando seminarios, eventos culturales y exposiciones. Estamos muy contentos de tenerla aquí como invitada, porque, digamos, Brasil es un país muy interesante para la maestría en arquitectura, es un referente obligado
de donde sacamos muchas lecciones, un país con una tradición arquitectónica muy fuerte, con una tradición de paisaje muy interesante, con una tradición también de construcción urbana de los edificios. Y Marta viene aquí como profesora de la Escuela de Cidade, que es un, digamos, un centro de enseñanza en arquitectura y urbanismo, también muy interesante porque es fundado por docentes de la Facultad de Arquitectura de Sao Paulo y han hecho una labor y una tarea muy buena en el ámbito contemporáneo, en expandir un poco esas lecciones de la arquitectura más clásica brasilera, de los grandes maestros que todos admiramos y conocemos, y llevar un poco esas enseñanzas hasta el momento contemporáneo. En ese sentido, pues tuvimos acá al profesor Álvaro Puntoni hace unos años en uno de los seminarios, ha venido dos veces, y él nos hace este puente tan especial con Marta, que está aquí hoy. Ellos son entonces colegas en la Escuela de Cidade, y como también quiero recalcar en una tarea que se ha dado la maestría en arquitectura, invitar mujeres proyectistas que están en el momento actual haciendo y diciendo cosas interesantes también desde la postura del género, y es importante esa tarea que venimos haciendo. Marta es nuestra tercera invitada en ese orden de ideas, y también nos place mucho eso, como ampliar un poco la escena de lo que conocemos en los despachos y empezar a ver esa otra tarea que hacen las mujeres con una voz muy muy fuerte en Latinoamérica. Nos interesa mucho también que hemos venido abriendo el abanico hacia mirar la obra latinoamericana en esta, digamos, segunda parte o tercera de los ciclos que ha organizado la maestría en arquitectura. Quisiera también como recalcar el logro que ha sido tener ya 28 seminarios internacionales. Es todo un proceso lograr traer los invitados y coordinar este asunto en una universidad pública que tiene unos recursos con ciertas limitaciones, y ha sido un proceso de construcción como de colegaje con los invitados, donde estamos tratando también de tener un intercambio de conocimiento importante, y por eso el seminario es abierto e invita a todos los estudiantes de arquitectura de la ciudad para que estén acá, y a los profesores. Pensamos que eso abre como los debates, y ha sido, como dije, un logro significativo para la maestría que esperamos siga funcionando. Tenemos siempre dos seminarios al año, uno cada semestre. Y adicional a este espacio de seminario, pues ya los estudiantes de maestría como tal hacen un workshop donde vamos abordando diferentes temas de reflexión, en este caso pues con Marta, que nos ha planteado un asunto muy interesante sobre obsolescencia programática y reciclaje de edificios. Entonces, bienvenida a Marta, agradecerle mucho que está acá, bienvenida a la ciudad, a nuestra facultad, a la maestría. Y a todos ustedes también, esperamos que nos acompañen hoy, mañana y el jueves. Y como ven, nuestro seminario tiene un título que yo decía es muy sugerente, y es parte de lo que Marta va a tocar, tantas, no quiero leerlo mal en desorden, tantas casas sin gente y tanta gente sin casas, que va a ser un poco esa reflexión sobre la obsolescencia programática. Entonces, bienvenidos, y sabemos que vamos a tener tres días muy, muy productivos, muy intensos, de mucho debate, reflexión, y con la oportunidad de conocer la obra de una gran arquitecta brasilera como Marta Moreira. Bienvenidos. Gracias a todos por estarem acá. Es un gran placer estar en Medellín. Quería mucho agradecer la invitación a Nathalie e a Daniela, que tanto vem me ajudando. E dizer que, bem, eu hablo muito mal o espanhol, e podem me parar se tiverem dúvidas, não há problema nenhum, isso é uma conversação. Então, se quiserem dizer algo, algum comentário, alguma pergunta, sintam-se totalmente à vontade de interromper e perguntar. Eu tinha venido algumas vezes à Colômbia no passado, mas nunca a Medellín. E estou muito impressionada com a cidade,
porque é uma grande maravilha, a começar pela sua característica geográfica e de paisagem, é linda, não? E também por todas as intervenções, eu compreendo que talvez tenha a hora seja um momento que não sejam intervenções tão intensas, pero eu estou muito impressionada com a qualidade dos equipamentos públicos, dos parques, da manutenção e da possibilidade de que isso possa se suceder, porque são equipamentos de uma qualidade incrível, numa iniciativa de construção de uma coletividade muito impressionante. Que queria dizer isso porque eu estou realmente muito impactada pela qualidade. Estão me ouvindo aí? Não? Dá para compreender e ouvir, não? Ok. Então, bom, são três charlas, então vocês pensam, oh, meu Deus, três. Decidi começar por um assunto que nos é muito caro, que é independente da dimensão do projeto ou da intervenção, que é a construção do lugar. Essa primeira imagem é uma imagem de Parque de Ibirapuera, em São Paulo, é um projeto de Oscar Niemeyer, onde ele propõe, além do desenho do parque e tudo isso, os edifícios que eram edifícios destinados a exposições. E seguem de uma maneira diferente assim. Não? Existe o edifício de La Bienal, que é um edifício muito importante, onde se La Bienal de Arte e La Bienal de Arquitetura acontecem em São Paulo. Pero ele também desenhou uma coisa que é uma marquise que interliga os edifícios. E é interessante, não? Porque essa marquise é um elemento de conexão, pero que acaba sendo em si uma das partes mais fundamentais do programa, desse conjunto. Talvez mais intensamente usada que qualquer um dos edifícios que ela interliga. Então, é curioso, porque, na verdade, é um espaço aberto, existe somente a mudança de condição, uma certa sombra, e aí está, se cria um lugar, né? E um lugar de uma potência muito grande, porque dá condições para que as pessoas se apropriem desse lugar, de la forma mais livre e imaginativa. E as pessoas fazem isso, não? Se apropriam dessas oportunidades que a arquitetura pode ou não oferecer. Então, por isso quis centrar essa primeira charla nesse ponto de conversa. E aí, esse primeiro projeto foi um concurso que hicimos para uma biblioteca em Rosário, que não ganhamos. Foi um concurso internacional, talvez muitos tenham participado também. E havia uma questão aqui que era muito particular, porque a biblioteca estava numa quadra, num bloco, onde havia um edifício de Álvaro Siza, um tanto malo, eu penso, não sei, é a prefeitura, é como uma função civil, as pessoas vão aí para se casarem e tal. Malo porque não cria um espaço muito interessante. E atrás desse edifício há um parque que, no entanto, é uma área militar, que estava ainda encerrado e não comunicado, e a biblioteca deveria se ubicar entre a construção de Álvaro Siza, o projeto de Álvaro Siza, essa construção que era uma construção oficial, e a área verde, que era a área militar. E havia uma condicionante no programa que dizia que a biblioteca não poderia ser em subsolo por lá proximidade do rio. Então, lá colocamos no subsolo. É recorrente que, muitas vezes, hacemos algo questionando um dado, porque se há uma proximidade do rio, pero como hacerlo de forma que, se ainda assim, se possa ter uma condição segura? Hicimos isso não por um capricho, não?
mas porque achávamos que era muito importante que o parque ou a praça pudesse estar livre para que as pessoas pudessem frequentar esse lugar, sem o controle que a biblioteca exigia, porque não era na biblioteca que se pudera qualquer um entrar livremente. Havia um certo controle, se deixa lá mochila e tudo isso. Então, achávamos importante que a pessoa pudesse frequentar esse lugar livremente. Então, fizemos uma marquise de 100 por 100 metros, que é uma grande cobertura, tanto para a biblioteca que está no espaço abaixo, quanto para essa praça que se cria nesse lugar, entre a construção que descrevi e o parque que poderia vir a ser, e aí planteávamos isso também, que essa área que era militar pudera se tornar em um parque. E aí essas aberturas que a gente vê são aberturas que permitiam que a luz vazasse, incluso para a biblioteca que estava no subsolo, porque imaginamos criar primeiro um implúvio central para toda a cobertura, e isso era um pátio aberto nesse piso rebaixado, e também esses rasgos, essas aberturas nessa grande cobertura que vazava a luz até o nível da biblioteca. Essa é uma sessão passando por aí, então era uma estrutura o mais leviana possível, que criava essas caixas de vidro que eram as lucarnas para o nível da biblioteca abaixo. E as pessoas podiam cruzar por aí livremente nesse nível, que é o nível do parque. E, ao mesmo tempo, poderiam perceber a biblioteca que estava abaixo e decidir aí se dirigir para lá. Então, a convivência desses dois programas e a necessidade de controle de um e de outra parte que estivesse muito livre era o que defendíamos, né, como um princípio. Esse é o nível da biblioteca, então havia toda uma estrutura, havia uma rua que ainda era de livre, fora do controle, digamos assim, da biblioteca. E depois, a partir dessa rua, que de um dos lados tinha toda uma sala menores e equipamentos um pouco mais contidos, e do outro lado, o salão da biblioteca. Isso acá. Acá, não? Ah, pera. Não, desculpa, sim. Não, claro. Perdão. Acá. Esse espaço acá era o espaço do pátio inferior, a rua, que ainda era de controle livre, o acesso para o foyer do teatro e uma rua na extremidade oposta, que era uma rua de serviço, de apoio a todos os serviços necessários para a biblioteca. E aí, essas eram as lucarnas que deixavam vazar luz no espaço da biblioteca. E nesse corte também, não, nesse corte propriamente se vê, mas se vê muito mal, porque eu esqueci de comentar, pero acá se vê. Lembra que disse que sobrelevávamos ligeiramente? Opa! Graças, Daniela! Nada como usar lá a cabeça, não? Sobrelevávamos esse nível para que assim pudera ter uma proteção em relação à questão do nível da água e tudo isso. Então, foi um concurso assim, decidi mostrá-lo porque me gusta o projeto como princípio. E aí fomos chamados para fazer uma reforma de uma biblioteca muito de bairro, com uma plata muito, muito chica. Pero a questão aqui era que é uma biblioteca que está ligeiramente fora de São Paulo,
como uns 40 minutos, pero Santo André, que é essa municipalidade, hace parte de la metrópolis, não? Ainda está circunscrita, digamos, nesse limite da grande metrópole, que são 20 milhões de habitantes, não? Então, tudo isso, estamos falando de um contexto como esse. Essa biblioteca tinha uma questão, porque ela estava ubicada em uma quadra também, num bloco inteiro, e havia jardins, no entanto, havia uma reja que lá cercava por todos os lados. Esses são os planos que havia da biblioteca, que nós, era a informação que teníamos e depois fizemos levantamentos em loco. E havia, então, essa construção, como essa planta quadrada, que tinha um nível e depois uma pequena parte que era um segundo nível. E decidimos, então, porque havia uma necessidade de fazer algumas, uma sala de reuniões que tivesse mais, uma capacidade um pouco maior, uma parte de apoio e café. Então, agregamos a esse volume um segundo volume, que é essa figura, esse retângulo vermelho, que pudesse abrigar esse tipo de programa. La representación, então, la reja de la biblioteca, ela estava a volta inteira desse jardim, desse terreno. E não havia, tivemos toda uma discussão, e isso hace uma diferença brutal, não? Porque acá, os parques e as praças não têm rejas. Fui a esse bairro... Morados? Não, não é Morávia. Morávia também. Que os equipamentos... Sim, Restrepo. Pero os equipamentos não têm reja em volta, não? Pero em São Paulo é muito raro ter um pequeno parque que seja sem ter uma reja. Então, foi uma larga discussão com a municipalidade, porque queríamos que tirasse a reja de forma... a poder incorporar esse jardim à cidade, porque a biblioteca, de novo, precisava de um controle. Então, reformulamos a calçada, os jardins bem conformados, e aí decidimos fazer a proposta. E quando eu falo decidimos, estou aqui pensando, decidimos, como se decidíramos sozinhos, não solo, aí decidimos e hacemos. Não, quando digo isso, é que consideramos, hablamos com a municipalidade se não pudéramos trazer la reja para junto do edifício. Então, com isso, fazíamos o controle que eles tanto queriam e, ao mesmo tempo, poderíamos integrar os jardins com a cidade. Então, isso é um diagrama que habla dos programas, como estava conversando, não mostrando a vosotros. Acá acaba sendo na rua, de novo, de ingresso em la biblioteca, de forma que a porta não está imediatamente abrindo acá, pero la persona ingressa, tem a parte livre do programa, que é esse bloco novo, e passa pelo controle para aí ingressar no que seria a biblioteca propriamente dita. No nível de arriba, que era somente uma pequena parte e funcionava como apoio da administração. Esse era o edifício depois de tirar todas as divisórias que existiam internamente, se quedou somente a estrutura, porque era o que... O resto todo estava muito compartimentado como espaço, e aí a biblioteca se quedou toda aberta. As estantes? São estantes, não? Também em espanhol, não? Donde se põe? Ok. As estantes são barritas, de forma que se pode ter uma visão ampla desse lugar. La planta de barro, não? Donde se vê o que eu descrevi agora. Los controles, então, aqui se ingressa, os programas que são de acesso livre, é uma pequena... salita de cinema, de projeção, que era um pedido, não? E aqui se ingressa, se tem no controle, nos banheiros, acá, e no controle para se entrar em la biblioteca.
E esse espaço de atrás acaba sendo um pátio de leitura, então, porque as pessoas podem pegar os livros e vir aqui ler, pero não pode entrar e sair com la mochila e tudo isso. L'univers è acima, porque essa cobertura incluso tem um vazio, porque havia aqui uma árvore que na obra se morreu. E assim ficou, então. Os jardines são integrados à la ciudad e la reja acaba chegando junto ao edifício de forma a criar la protección que la municipalidad julgava fundamental. E isso, então, é a porta de abertura, esses grandes painéis que, quando abrem, tem lá a informação da biblioteca, se ingressa por aí. La parte nova, com la rua de ingresso e lo programa novo, la sala de projeção, lo interior da biblioteca. E aí é bonito porque os jardins, quando eram parte da biblioteca, se quedavam muito isolados. As pessoas não iam aí. E agora não. E agora viram um jardim que as pessoas estão aí, porque a biblioteca é muito ativa. As escolas vão e tudo mais. Então, essa questão da construção do lugar, não são algumas escolhas, alguns princípios que acabam fazendo que se realize algo que, apesar de ser somente um lote, mas que é algo que se potencializa uma nova relação, ou estabelece uma nova relação com la ciudad e lo lugar ali. Bueno, esse projeto é o Sesc Tatuapé. Sesc Tatuapé foi um concurso que hicimos com Paulo Mendes da Rocha, muito antes de Sesc 24 de Maio, que vou mostrar logo depois desse. Foi um concurso que Paulo foi invitado a ser, e aí nos invitou a ser com ele. E é um dos projetos mais bonitos, eu penso, que hicimos em colaboração com Paulo, porque é muito radical, eu penso. Por quê? Havia aqui duas construções pré-existentes, porque havia aqui uma indústria de sacos, uma indústria têxtil, para farinha, para produzir sacos para farinha. E havia esse bloco inteiro, era uma grande fábrica com construções que estavam por aí, pero havia dois edifícios, este e este, que são, né, porque está lá, não é esse projeto, porque Paulo não ganhou o concurso, é um concurso por invitação, havia seis arquitetos, e hoje é. Para quem vai a São Paulo, Sesc Belenzinho está aí com outro projeto. E havia uma questão importante aqui, porque é uma área muito grande, é todo um bloco imenso, e que hoje, para quem vai lá, aí na reja a volta toda desse bloco, então se a relação de novo com lá que é calçada, andén. La relação com o andén é muito mala, não? Porque aí na reja é transparente, tu vês o que está se passando adentro, pero não pode ingressar, não? De novo essa questão. Então, a proposta era criar uma rua sobrelevada que pudesse interligar os dois edifícios existentes que tinham que ser mantidos e, ao mesmo tempo, criar a possibilidade de uma comunicação tal, como na rua mesmo, na rua elevada, para que outros edifícios pudessem se articular a esse mesmo lugar, que é essa circulação, essa comunicação.
E a cidade, sendo assim, porque o SESC tem uma política de portas abertas, para quem também conhece, eu vou mostrar depois algumas imagens de SESC Pompeia. Mas tem um certo controle, não é que é uma coisa completamente aberta. Lá à noite, por exemplo, se fecha a porta, quando não está funcionando, a porta está cerrada. Então, aqui havia a necessidade também desse certo controle. No entanto, como que a cidade poderia passar livremente pelo interstício desse lugar, continuar cruzando a cidade? Então, essa era a questão que se colocava aqui. Essa é uma planta do nível de la ciudad. Então, acá e acá, os edifícios pré-existentes, que iam tendo programas que depois vão se conectar com la ponte, não com la rua elevada. Os programas que estão nesse nível são programas que têm ligação direta com la rua, são programas mais livres, que tinham relação direta com la rua. E os outros programas ou estavam levemente acima ou levemente abaixo desse plano de la ciudad, que aí podia passar livremente. Então, se um programa como o SESC, as quadras esportivas estavam nesse grande volume, havia aqui um restaurante, um outro teatro, aliás, desculpa, um restaurante, aqui havia a piscina coberta de esportes, um outro teatro. E essa rua ia passando, perspassando por esses edifícios. Depois, o nível de abaixo, do nível que se entra, então, acá, que é um nível mais baixo da cidade, se tem aqui um ingresso, porque não mostrei na outra imagem, mas acá no lado oposto também havia uma rampa de ingresso, então, pelas duas extremidades se entrava em la rua de Conexión, e aí um dos níveis dessa rua. E essa rua também havia uma certa topografia para poder coordenar o devido nível, ou o nível conveniente em cada um dos edifícios. E a cobertura dessa rua, Paulo dizia que era como a calçada de Copacabana, guardada lá. Mas esse tipo de associação é uma associação muito linda, porque hace, estimula, não, a imaginação e o pensamento. Então, pensar que há uma rua de 300 metros em la cobertura, como na um gran solário que interliga as piscinas que estão aqui, uma nesse edifício e outra nesse edifício, e que depois, nesse nível do edifício existente, há um café e outro café, a imagem de Copacabana não é tão mentirosa, sabe? Porque como o programa está ali mantido. Então, é interessante, Paulo fazia isso o tempo todo, e é muito lindo o mecanismo de pensar em las coisas, não? Ou de resgatar imagens, ou pensamentos, ou memórias, ou referências que estimulam a imaginação. Então, esse é um outro corte longitudinal, na seção longitudinal, que passa por dentro dos edifícios, e essa rua Marília sempre ia aparecendo nessa paisagem de la ciudad. Um corte transversal, passando por uma das piscinas e o teatro. E la rua, na porção central, que ia variando, não, como eu disse, de nível, para ir buscar esses níveis convenientes. E aí, a partir disso, queria mostrar o SESC 24 de maio, também foi uma colaboração nossa com Paulo Mendes da Rocha, muitos anos depois que hicimos. E gostaria também, eu gosto muito dessa imagem, porque é uma foto tirada por Milton, que é meu sócio, de um apartamento no edifício Copan, em pleno centro histórico de São Paulo. E estamos falando desse lugar de la ciudad, não? Os alunos que estão agora na maestria, sendo o workshop, estão justo trabalhando nesse lugar, né? No centro histórico, centro novo, mas histórico, da cidade de São Paulo. E aí havia essa questão, porque
Logo de saída, né, um dos programas mais importantes de SESC é La Piscina. E há uma atração irresistível, eu penso, das pessoas por essa relação com a água. Não? Hoje fomos a visitar a Biblioteca de Belém, que é muito linda, porque esse espelho, grande espelho d'água, cria te transporta para um outro lugar, não? Em termos de frescor, em termos do que acontece ali, porque os passarinhos e tudo isso, os reflexos, uma maravilha, muito lindo. E aqui havia essa questão da piscina como um grande programa de SESC e um grande atrativo para as pessoas, não? Um contato com a água. Então, desde sempre era la piscina tem que estar ao sol. Então, não está na cobertura, porque é legal a ser na cobertura. Não, ela está ao sol, né? A piscina e essa relação com o sol. Porque o centro de São Paulo tem toda essa densidade, né? O edifício Copan, incluso, está aqui, da onde foi tirada aquela primeira foto. E é um lugar da cidade, embora São Paulo, com 20 milhões de habitantes, tenha inúmeros centros, pero o centro histórico segue sendo uma referência para a metrópole como um todo. Não? É de uma enorme diversidade, de uma enorme potência cultural, segue sendo. Então, é muito incrível imaginar esse programa no centro, nesse lugar da cidade. Isso é Praça da República, é uma praça muito importante, né, histórica, em São Paulo. Acá está a SESC 24 de maio e acá o Teatro Municipal de São Paulo, que é o teatro mais importante da cidade, histórico, importantíssimo, não? E acá o edifício Copan como uma referência. E esse é um desenho de Paulo, que isso há muito tempo, eu não sei, não consigo ler lá. A data aqui? 2000, não? A data é 2000, acho. Pero é um projeto, ele põe ali em qualquer lugar, não? Pero ele dizia que em Praça da República poderia ter uma pileta pública de 100 por 100 metros, esse volume, e que se apoiava em dois contrafortes que teria todo o programa de apoio para o uso da piscina. E lá parte abaixo seria um lugar de uma sombra onde uma série de coisas poderiam se passar, não? Como uma féria, como na festa. Então, ele tinha esse croqui, que isso muito tempo antes de SESC 24 de maio, incluso, muito tempo antes não, mas um pouco antes, não fez pensando em 24 de maio, pero quando apareceu o SESC, a primeira coisa é a piscina, em la cobertura. E aí, por exemplo, esse exemplo é uma via elevada que cruza o centro histórico de São Paulo de uma forma das mais desastrosas possíveis. Com esse tipo de som possa se apropriar disso. Então, uma lona, água e isso vira uma praia. Então, é muito lindo perceber que desde que haja uma oportunidade, na verdade, isso foi uma intervenção para a Bienal de 2014 em São Paulo, que acabou acontecendo, acho que em 2016, pero as pessoas se apropriam das formas mais variadas, porque a arquitetura pode oferecer a possibilidade, a oportunidade de apropriação desses lugares, não? Então, essa é a situação da piscina nessa cobertura de um edifício, nessa densidade de construção. É uma piscina popular, são 400 pessoas, a maior ocupação, mas é popular porque SESC tem, e aí queria mostrar cultura quanto ao esporte, não? As atividades se mesclam, e no caso
e têm uma política de ser muito aberto à população, embora não seja uma entidade pública, pero trabalha com dinheiro público, porque é uma porcentagem de todos os impostos que o comércio e serviços pagam na cidade de São Paulo. É muito lindo, né? Porque Sesc Pompeia tem esse grande solário. Então, criar essas situações de praias na cidade é uma coisa muito, muito linda, eu penso. Esse era o edifício que existia nesse lugar, porque Sesc 24 de Maio é a reforma de um edifício existente. Então, a gente vê aqui o Teatro Municipal, como o Joe estava dizendo, e esse era o edifício que estava abandonado há alguns anos, então o Sesc ia transformar esse edifício num Sesc, Sesc 24 de Maio. No entanto, o edifício era um edifício de escritórios que tinha uma tenda no nível de la ciudad, e que tinha um piso cielo muito barro, barrito, e as aberturas eram ticas, e era muito difícil imaginar a transformação desse edifício numa atividade como o Sesc. Perdona. Pero o edifício tinha um vazio central. Então, foi isso que possibilitou, porque se considerou, vamos a demoler o edifício porque é muito impróprio para essa atividade de Sesc. Pero, apesar de não ter nenhum interesse do ponto de vista do patrimônio histórico ou mesmo arquitetônico, esse edifício estava construído ali. Então, nos interessava também imaginar que a cidade não vai ser posta abaixo para que depois se construa o novo, mas que a cidade precisa ir se renovando à medida em que as necessidades da população também cambiam. Então, foi esse vazio que... Porque isso é interessante também, não? Porque a fantasia, como eu estava dizendo, e a imaginação, a ser parte de qualquer... muito de nossa atividade, não? Do que se quer fazer e como fazê-lo. Pero é uma coisa que caminha junto com a possibilidade de realização. Então, não é que, ah, eu quero pôr a piscina na cobertura, pero é completamente impossível. Não, é porque se antevê a possibilidade de se realizar. Então, é nesse vazio existente do edifício, nessa imagem, nessa planta, se vê tudo que está achuriado em sépia, é a demolição, porque são partes do edifício existente que jamais poderiam ser reutilizadas, não? Esse centro acá tinha na cúpula, em la tenda, então você só tinha o pavimento térreo e um mezanino, e aí acabava. Aqui havia no edifício existente uma circulação vertical, acá e acá, que jamais poderia ser utilizada por esse novo uso e por essa nova densidade. Então, essas partes foram demolidas e aí no centro é que se construiu essa estrutura dessas grandes quatro colunas que vão segurar o elemento ou volume da piscina completamente independente do resto do edifício existente, que jamais poderia suportar essa carga. Nessa seção se vê bem, então, é uma estrutura que vá sendo, algumas vezes se completa no pavimento e outras vezes se deixa vazio, então se cria essas alturas, doble alturas. E essa uma estrutura dentro da outra, cá tudo que está em cinza, em gris, é o existente, tudo que está em preto é o novo. Essa é uma foto da obra. Esse é o último pavimento do edifício existente. Esse vazio central foi muito estratégico também durante a obra, porque aí se instalou a grua, era o único espaço realmente vazio para se instalar a grua, que se pudera ter esse giro, né, de
e alcançar toda a obra. Essa é a concretagem do tanque de la piscina. E no caso do Sesc Pompeia, por exemplo, de Lina Bobardi, todo esse programa, que é um programa muito comum a todos os Sescs, ele se distribui horizontalmente, porque no caso do Sesc Pompeia, que também é uma transformação, é um edifício industrial, eram pavimentos industriais ligados por uma calle, que Lina mantém essa calle de ligação. Pero acá, no Sesc 24 de Maio, é um edifício vertical. Então, o que hicimos foi pensar que cada pavimento se dedica a um programa, a um solo programa. E a distribuição na vertical tinha uma lógica de relação entre esses programas. Então, a biblioteca, as exposições, as oficinas de arte estavam relacionadas, que ao mesmo tempo a biblioteca se relacionava com o restaurante e com a convivência. Então, foi se estabelecendo relações entre esses níveis de programa. E depois, no nível onde cessava o edifício existente, se fez o que a gente chamou de jardim da piscina. E aí, como interligar um programa que é tão festivo como esse, não? Então, há uma circulação necessária e que cumpre todas as exigências de segurança, escadas de segurança, e, ao mesmo tempo, há os elevadores, que são os necessários, não? Para dar acesso às pessoas, pero há também uma circulação em rampa que percorre todo o edifício. E é interessante porque essa circulação funciona em si como um programa. É uma circulação que é como a continuação É tão fácil de lembrar? Andel. É só lembrar de andar, Andel. Então, é como uma continuação do andel de la calle, não? Porque as pessoas vão subindo pela rampa e vão achando os diversos endereços, diferentes endereços, porque vão às exposições, vão à biblioteca. E aí é uma coisa interessante, porque o desenho faz diferença no sentido de ser mais ou menos convidativo. Porque, como eu já disse, Sesc tem uma política de portas abertas e esse é um lugar da cidade que existe uma diversidade muito grande. E estamos falando de, em média, 10 mil pessoas por dia nesse Sesc. Então, é um monte de gente. E aí, a questão da rampa é curioso porque não oferece nenhum tipo de constrangimento para ninguém que queira frequentar o edifício. Porque, às vezes, entrar num elevador pode significar um constrangimento. Ou mesmo subir numa escada que é enclausurada por causa de questões de segurança. Então, se a rampa é o lugar, eu não acho que as pessoas, todas as pessoas, sobem a rampa em 13 pavimentos. Mas muitas pessoas sobem, muitas tomam o elevador até o último pavimento e depois vão barrando pela rampa. E é um lugar de encontro e de brincadeiras também. Então, é importante imaginar que a circulação possa ter também essa... Ela não é a parte menor ou a parte como se o serviço... Não, ela é tão importante quanto qualquer um dos programas. E aí é interessante porque Álvaro falou sobre isso quando veniu, se vocês ouviram, havia um professor, Flávio Mota, em La Universidade, que dizia, que falava sobre os espaços sem nome. E é muito bonito porque ele se referia a esses espaços que não estão no programa. Te pediram para ser uma escola, mas ninguém disse que havia um pátio coberto que articulava todos os programas da escola, e que se pudera ver de todos os lugares da escola e que era o lugar de encontro de todos os estudantes. Pero
esse espaço que acaba se criando, se imaginando, acaba por ser de novo a parte mais importante do programa. Esse tipo de espaço é que ele falava que era um espaço sem nome. Bom, essa é uma imagem do térreo de Sesc, lá, essa parte da cidade de São Paulo, como acá, onde eu aprendi, no centro, tem as galerias que interligam os blocos internamente. Então, o térreo de Sesc reproduz essa condição, se pode cruzar de uma rua a outra. Essa é uma das entradas. Esse é o plano do pavimento térreo. Então, tem uma parte que é o primeiro contato das pessoas com o Sesc, é uma certa inscrição, compra de bilhetes para o teatro e tudo isso, e a possibilidade de cruzar. Então, vira um lugar de parada, de descanso para as pessoas, ou se cruza por aí livremente. Aí, uma outra questão, e aqui é a tomada da rampa, do sistema da rampa, los elevadores e la escada de segurança. E havia, eu estava falando isso, acho que com Jaime, havia um edifício, quando fomos a visitar o edifício existente para empezar o trabalho, foi uma visita com Danilo Miranda, que era o diretor do Sesc, com Paulo, todo mundo. E havia um pequeno edifício à venda, acá, que não fazia parte do edifício principal. E Paulo disse para Danilo: Danilo, mira, tem que comprar esse edifício, porque isso vai funcionar como um barco-tarefa. Ou seja, o edifício principal é o navio. Esse pequeno edifício é um barco-tarefa que se aproxima do navio para manutenção, para... esqueci a palavra, para colocar... abastecimento. Então, e Sesc comprou. E assim se isso, de fato, esse edifício, ele funciona como um edifício, como um barco-tarefa, como edifício com sanitários, com depósitos, com as máquinas de ar-condicionado e com todas as instalações mais pesadas. Esse é o nível de la calle tem essa dupla altura. Esse é o edifício em vista de serviços. Sempre há essa condição, porque isso é uma discussão, não? Estávamos falando a hora de arquitetura de gênero e como não se necessita haver um banheiro feminino e um masculino, porque incluso os gêneros são múltiplos, não? Não são feminino e masculino, mas tudo é banheiro, somos todos pessoas que usam banheiros. Mas nessa época, a Sesc só, na época que hicimos o projeto, aceitou que éramos las pias comuns. Então, há um banheiro feminino e um banheiro masculino, mas a área de las pias são comuns. E é uma área que não é confinada, mas sempre visível. Porque isso é outra coisa, não? Imaginar que esses espaços são visíveis e são sempre frequentáveis e vistos, e o confinamento não existe aí, não? Bom, no edifício existente tinha um subsolo, que era um estacionamento, e aí colocamos o foyer do teatro e o teatro, com uma ligação direta com a calle por essa grande escada, que tem 6 metros de largura. E esse teatro tem uma particularidade, esse é o nível, rebarramos o palco 3 metros, ele tem uma pendente muito similar a essa, é um teatro muito vertical. Talvez não tanto quanto essa, mas muito similar. A mim me gusta, sabe? Porque aproxima as pessoas do palco, não? Mas tem uma característica muito particular, porque, incluso por causa das fundações dos pilares existentes, essa cota que se entra no teatro é a mesma cota que rodeia todo o espaço do palco. Então, há aí um camarote criado por essa situação.
Então, quando há apresentações, essa cantante é Martinália, não sei se vocês conhecem, mas é muito dançante, bailante. Então, as pessoas se quedam aí para bailar, é muito bonito. É um certo teatro, não? Não tem nenhuma caixa de cena e tudo isso. A administração, que está imediatamente arriba, eu não vou falar, mas vão reparando que o edifício de serviço sempre tem um programa de suporte. Então, o SESC também faz muitas atividades em La Calle, então, na praça do, do térreo, né, do pavimento térreo, é um lugar de acontecimentos e de reuniões. O restaurante, que está imediatamente acima, porque há uma procura imensa, não? A comida em SESC é muito barata e de muito boa qualidade. Então, há filas para ir ao restaurante, que descem as rampas. Toda a parte de serviço, porque não há um subsolo de serviços, ela se dá nesse mesmo lugar, né? Essa baita cozinha com toda a parte da produção de refeições. Aí, na situação nessa área. Acho que você desligou o microfone. Está me ouvindo? Alô? Estão me ouvindo? Posso seguir assim? Não? Já acabou a bateria. Está muito longo, é isso? Está demorando muito? Acabou a bateria do micrófono. Não, já estava. Estou terminando. É o último projeto. Está calor, não? Dá um sono. Não? Esse é o momento que já se morreu aqui. Que não, porque se for manejar isso aqui, ia então, em essa parte da cidade, as construções são muito. Não há recuos frontais, são no limite de los lotes, então são muito cercanas. Essa situação, por exemplo, do nível do restaurante, está no mesmo nível da galeria do reggae, que há muito cercana do outro do lado da calle, porque é uma parte da cidade, incluso, que tem uma comunidade de imigrantes africanos em São Paulo importante. Não? Esse nível está, então, imediatamente acima, e essa é a convivência. A convivência é um programa de SESC que é muito simpático, porque é um lugar, num edifício que tem uma programação muito estruturada, mas é o lugar das pessoas a serem o que queiram, não como uma escolha. E ele está marcado nesse edifício por um vazio, porque é um lugar aberto, sem castilhos, não? E é interessante também porque muitas vezes as pessoas não têm a oportunidade de galgar a uma certa cota para ver, para ter um contato com a cidade a partir de uma cota mais elevada.
Então, é interessante porque vai havendo diversas situações como essa, que acaba funcionando como um jardim na determinada cota. Na reforma havia aí uma viga invertida, que descobrimos solamente no meio da obra, então virou apoio para as mesas de estudo. La biblioteca, então cada pavimento, porque tem um certo layout dependendo do programa, porque são programas diferentes em si, não? Então isso é la biblioteca. Havia uma preocupação também, porque a altura piso-celo é muito baixa, as máquinas para o ar-condicionado estão nessas casas de máquinas que vão organizando o layout de forma que não existem dutos, o insuflamento é da própria casa de máquinas, pero existe um sistema de extração de fumaça que esse sim tem dutos gigantes. Então, era também uma manobra de se poder acomodar as instalações em essas condições da pré-existência, desse edifício pré-existente. As colunas, quando viram apoio para as mesas, elas deixam de ser algo que está no meio do caminho para virar algo utilizável, não? Então, essa estratégia também foi uma estratégia que a gente adotou. E a escala também é algo que é interessante de comentar, porque, por exemplo, a estante, ela não tem uma escala, nada é uma escala doméstica, é uma escala do uso coletivo, do uso público. Então, os vestiários, os banhos, isso era uma coisa que Paulo também fazia, defendia muito, né, em seu discurso, que La Ciudad para Todos, né? Ele começava falando, pero que as coisas tivessem uma dimensão que é diferente da dimensão da casa, é uma dimensão da coletividade, do uso coletivo. Esse é o salão de exposições, num certo nível, as oficinas de arte imediatamente acima, então o salão de exposições tem uma dupla altura no centro. Isso é uma das oficinas, de novo, as mesas. A odontologia, há em SESC esse programa de atendimento dentário. Então, são muitos consultórios, é como na clínica. As instalações são todas aparentes. E, ao longo, incluso da obra, começamos a deixar cada vez mais o edifício despojado. Então, por exemplo, essas instalações, elas estavam todas atrás de uns armários, portas de armário, de shaft, né, como se diz. E começamos a decidir que não, que deveria ser aparente. Então, todas as instalações são aparentes e convivendo com essa estrutura que nem sempre era tão ordenada do edifício existente. Los esportes, e aí uma situação que ainda não mencionei, pero essa parte do edifício, às vezes o edifício chega hasta o limite do lote e às vezes não. Então, vai criando situações de certos jardines que estão em diferentes cotas. Esse é o nível de cima, com os vestiários que servem nos esportes e que há essa circulação que se debruça nesse pé direito duplo dos esportes. E essa sessão justamente passa por aquilo que estava mencionando. Vês? Acá são algumas piacetas, não, pracetas, sei lá, como se diz em espanhol, pequenas praças em diferentes níveis do edifício. Essa é a escaleira que interliga a rua com o nível do teatro abaixo. Então, esse é uma delas, não, que está ligado à convivência com esse pé direito triplo. Depois, esta que está no nível dos esportes. E aí, sempre esses recortes da cidade que está aí, né, muito vizinha e muito cercana. La dança, esse lugar tradicionalmente, porque o SESC tem um programa formal, pero com
algumas modificações em função do lugar onde se queda em La Ciudad. Essa parte de La Ciudad foi sempre tradicionalmente ligada à dança, à música e ao teatro. Então, aí há um pavimento que chamamos de dança desde o primeiro momento, embora a SESC se refira a esse nível como ginástica multifuncional. Pero as atividades são atividades de dança e é muito divertido o que acontece aí. Depois, o Jardim da Piscina. Então, o Jardim da Piscina é um nível, de novo, lembra da calçada de Copacabana? Aqui também tem Copacabana, porque é um nível que complementa o uso da piscina que está acima. Era o último nível do edifício existente. Aí se pode ler muito claramente o que é a estrutura nova, porque cessou toda a estrutura do edifício existente, e é um café que complementa o uso da piscina. Esse espelho d'água que a gente está vendo aí, né, o café, essa praça, de novo, é um pavimento sem caixilho, portanto, é uma praça, de novo, numa certa cota, né, sobrelevada em relação à cidade. E esse espelho d'água, eu estava até comentando com a Nathalie, ele foi pensado originalmente como um espelho d'água que afastasse as pessoas do limite do edifício. Embora sempre tenhamos acreditado que as pessoas poderiam se apropriar, e se apropriaram desde o primeiro dia da inauguração, intensamente esse espelho d'água é usado como na brincadeira de água. Porque em toda essa política aberta do SESC, a piscina é uma das atividades que tem um certo controle, porque tem exame médico, tem segurança, enfim. Então, esse nível é o nível da brincadeira totalmente liberada com a água. E essa situação de vista de La Ciudad, não nessa cota do edifício. Isso é a estrutura do tanque da piscina e da altura estrutural mais lâmina d'água se criou, né, os vestiários em torno desse volume, os vestiários da piscina. Essa é uma situação de pias que é uma menção ao Vila Nova Artigas, é uma torre triangular para pôr as pias. O último tramo de rampa que leva até a piscina, que era a maior piscina possível em essa situação. Ela tem 25 por 25, é uma piscina muito popular. E aí, essa foto que me gusta muito, porque as pessoas vão buscando essas situações de conforto, não? Lá, meia, calcetines, não? Os calcetines, um de cada color. E aí, essa é uma foto de uma exposição do México, em uma bienal, que apresentava essas ferramentas que são produzidas no canteiro para resolver questões específicas. Então, uma serra, né, de mão, uma pá para mexer concreto, com os elementos que existem no canteiro, né, que possibilitam, então é o ferro de obra, como se diz em português, não sei como vocês, o acero, né, da estrutura, que se asse isso. E é muito lindo, porque tem um desenho estritamente do necessário, do que precisa resolver, né? Então, é muito lindo quando o desenho assume a resolução de um problema e de uma questão. Esse era um... Eu estou falando tudo isso porque Paulo também foi invitado, e nós outros com ele, para ser no mobiliário do SESC 24 de maio. E isso é outra coisa que é muito linda em nossa atividade, porque viajamos em diferentes escalas, não? Ao mesmo tempo que estamos pensando no lugar, no edifício, vamos então à escala do mobiliário. E havia essa peça na obra que se repetia em muitos lugares, é um tripé, né? O que é muito estratégico, porque três pontos definem um plano. Então, para esse chão, né, para esse solo tão irregular da obra,
é a situação mais estável que se possa imaginar, e havia esse suporte, que era suporte para todas as instalações, né? Então, essas peças estavam por ali. E Paulo, um dia foi à obra, ele ia esporadicamente, nós outros íamos com muita frequência, ele vinha quando era convocado ou quando sentia vontade de ir ver como estavam as coisas. E ele viu essa peça, muito antes de ser chamado para ser o mobiliário, ele viu essa peça e disse: queria fazer uma mesa na minha casa, será que você teria duas dessas para me arranjar, né, para me dar? Ah, sim, entregaram, ele fez a mesa. Quando começamos a desenhar os móveis, o mobiliário, imediatamente essa peça voltou a questão, né, como um pé. E também, porque, imagina, eu mencionei, né, 10 mil pessoas por dia. Então, como fazer a manutenção de um mobiliário como esse, né? E o acero como uma possibilidade de material que é de mais fácil manutenção, se pode lavar com água e tudo mais. Essa é a mesa, né? O tripé vira o apoio da mesa. O que se cambia é a peça que conecta o tampo da mesa a esse tripé, que é aquela peça que a gente viu na obra. A mesa triangular, que é um pouco curiosa e lá a associação permite vários arranjos. As cadeiras, que, de novo, em acero, no caso da cadeira é chapa de alumínio, não é acero, porque a cadeira, isso era outro pedido de SESC, que a mobília não fosse muito leviana, porque, primeiro, poderia ser muito frágil para um uso tão intenso, e depois que as pessoas cambiam tudo o tempo todo de lugar. Bom, é em acero, é mais robusta, não? Pero as pessoas cambiam o tempo todo, em tudo quanto é lugar, da mesma maneira. Então, é bueno, não? Que se. Pero la cadeira. Então, isso são os estudos, as maquetas que hicimos para estudar, não? Em la oficina, para entender um pouco. No caso do mobiliário, fundamental os protótipos. Então, isso é muito, muito interessante também de SESC, porque eles promovem. Não é fácil desenhar um móvel que tem que ser prototipado, quem paga, é caro. Então, o desenvolvimento dessa parte do design, o SESC também promove de uma forma muito linda, né? A possibilidade de. E aí, como imaginar um sofá, por exemplo, para uma situação que o sofá parece uma coisa tão doméstica, né? Para uma situação coletiva. Então, vocês é um sistema, aí um apoio que põe essas duas barras em uma certa cota, e aí uma concha metálica que se associa a essas duas barras através dessas barras maciças que criam, digamos, esse encaixe. Então, é um sistema, as conchas podem individualmente serem tiradas para manutenção sem comprometer todo o móvel, por exemplo. Aí, a possibilidade da associação de diferentes cores. E também essa situação que, em português, dizemos namoradeira, que é namoradeira como algo... Namorar é namorar, não? Namorar... namorado? Enamorado, exato. Então, namoradeira é um nome muito simpático, porque é essa situação que tu sentas olhando o outro. Isso é interessante porque o móvel passa a ter, não tem mais frente e fundo. Isso é interessante porque passa a ter, tudo é frente. E nesse sistema havia a possibilidade de se tirar um desses módulos e colocar essas mesitas de apoio. Lá diferentes cores, los pies se muda, se cambia los pies, e la mesma concha, la mesmo assento é na cadeira, não, na poltrona, se muda los pies de novo e lo mesmo assento passa a ser na poltrona nessa situação mais barra.
Gracias. Muchas gracias a todos por su participación, a Marta Moreira principalmente, y vamos a una ronda de preguntas. Ariel, una pregunta. Café. Bueno, como no hay preguntas, agradecemos a todos y nos vemos mañana aquí mismo en el auditorio a las 2 de la tarde. Muchas gracias y buen día. Gracias. Marta, muchísimas gracias. Fue claro. Excelente. No, súper claro. No dice que todo el mundo fue impactado. Café. Por favor, un cigarrito. Sí, claro. Yo te invito a un café. Sí, profe. A las 4, listo. No, media horita. Ah, perfecto. ¿Quieres?